Sábado tava o último dia de carbaixo, tava daquele jeito, né? Aí, mano, vou dar um treinão. Devia estar uma delícia. Chegamos aqui, velho. Aí trouxe uma cachorra, né? Chegamos aqui e tal, fui lá, acendi a luz. Aí deu uns passos assim, só sinto uma bolada aqui na minha cabeça. Tal! Eu olho pra trás. Essa daqui rachando o bico. Ela foi jogar a bolinha pra cachorra, pegou na minha cabeça. Ele entrou na frente, mano. Bem na hora, eu pau com toda a força, porque era pra jogar longe, eu já falei, agora fodeu. Só me resta. Mano, nós cagamos de dar risada. Aí eu assim pra minha reação. Aí ele se matou de rir. Eu falei, então eu posso rir. Aí ele falou, vou esperar. Depois a bomba vai estourar. Se a dose dessa tremo tá baixa. É. Tá muito bom. O Nil me ligou sexta-feira. Essa é a melhor versão. Sexta-feira, ele me ligou. Logo depois que eu mandei as fotos. Ô Rafa, parabéns. Você tá melhor do que você tava no Arnold. Na mesma época. Falou, você fez isso porque você trabalhou duro. Você precisava, tipo, dessa mudança. Porque realmente estava atrasado, tá ligado? Uhum. Mas ele tá bem contente, assim, com o resultado. É, porque no sábado tava bem mais sequinho, né, amor? Não, porque eu tô vendo aspectos que antes não tinha. É. Eu tava vendo. É. Tu virou aqui, a perna já cortou aqui. Em cima, né? Em cima. Pra o glúteo já afundou rápido. Não precisou marcar. Forçar muito. Já pisou e já veio. Eu percebi isso no sábado que a gente veio treinar aqui. Era posterior, glúteo e tal. A cara fez uns vídeos. E fazendo exercício dava pra ver uns detalhes novos. Uhum. É isso que a gente tá buscando. É. Eu falei que ia trazer, a gente vai trazer. Vamos lá. Peraí, antes de você continuar assistindo esse vídeo, eu quero passar uma informação que talvez você não sabia. Quando você faz o certo, seus resultados são 2 ou 3 vezes mais rápidos. E se você fizer tudo errado, você não tem evolução nenhuma e acaba gastando dinheiro à toa. Mas calma, olha o que acontece quando você escolhe vim pro Brandão Team. Nas primeiras semanas, o resultado já começa a aparecer, porque fazemos uma periodização bem elaborada. Vem fazer parte do Brandão Team. De quebra, você ainda é um convidado especial pro meeting que acontece aqui na caverna. QR Code na tela e link na descrição. Não perca tempo, vem fazer parte do Brandão Team. Thank you.
cada cinco. Um, três. No meio cada. Mais cinco. Depois repete. Cinco, segurando de novo. Segura. Um, dois, três. Um. Dois, três, dois. Estufa o peito na contração. Dois, três, três. Isso. Espremendo, espremendo. Dois, três, quatro. Quatro. Um, dois, cinco, três, direto. Cinco. Experimento, devagarzinho. Conduzindo. Isso, conduzindo. Conduzindo sangue. Tá na fibra. Três. Na fibra. Quatro. Isso. Cinco. Cinco. Mais cinco segurando. Vambora. É a última. Vamos lá. Um, dois, três. Um, dois, três. Dois. Um, dois, três, três. Isso. Conduz. Um, dois, três, quatro. Vem. Fechou. Já. Dá pra fazer cinco no final também, direto. Não, vamos manter 15 que a gente vai aumentar a carga. Ah. Fechou? É, primeiro 15. Porque já é 15. Um, dois, três. Um, dois, três, dois. Um, dois, três, três. Ótimo. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, cinco. Vai, cinco. Um, dois, três, quatro, cinco. Um, dois, três, um. Agora. Um, dois, três, dois. Um, dois, três, três. Agora. Um, dois, três, quatro. Um. Um, dois, três, cinco. É. Vamos até as 15. Então, vamos 10 e depois. Vamos 10 primeiro. Tá. Vai subir a próxima de vai, novo. Vai. Mantém os 15, né? Mantém os 15. 5, 3, 5, 5, 3. Vamos lá, Rafa. Mais músculos. 1, 2, 3. 1. 1, 2, 3, 2. 1, 2, 3, 3. Vem. 1, 2, 3, 4. Mais. 1, 2, 3, 5. Vem, 5. 1. Isso, quando 2, quando 2. Não explode, não. Não explode, não. 3, 4. Ou. 5. Vamos lá, Rafa. Respira. Bate o gás. Vamos. 1, 2, 3, 1. Agora. 1, 2, 3, 2. 1, 2, 3, 3. Vem. 1, 2, 3, 4. Agora. 1, 2, 3. Nice. Cuidado com essa largada aí. É. Tem mais um para frente. É, porque quando a gente faz a isometria, o peito vai fazendo isso. Se aí soltar do nada, ele tá muito tenso no meio. Ou você pode vir mais um, eu seguro. Tá. Vem mais um.
Isso. Trava no meio, pode soltar pra ele. Pode soltar. Sai de perto, vai que escapa. Ok. Um, dois, três. Bora. Quatro. Um, dois, três. Eu. Três. Sozinho. Quatro. Cinco. Aí vem. Bora. Um, dois, três. Vem. Um, dois, três. Vem. Um, dois, três, quatro. Vem. Um, dois, três, cinco. Dá mais uma essa. Tá. Um, dois, três, um. Bora. Um, dois, três, dois. Vem. Um, dois, três, quatro. Vem. Cinco, vem, direto. Isso. Um, dois. Três. Quatro. Vamos. Vem. Cinco. Respira. Só mais cinco. Vem. Um, dois, três. Vamos, vamos acabar. Um, dois, três. Vem, Rafa. Yeah. Quatro. Vem. Segura. Aí, segura. É dele. Foi? Tá mandando essa cadência? É. Isso. Doze. Dois. Perfeito. Isso. Perfeito. Vamos lá, Rafa. Aí, yep. Ó. 10, yep. Vem. 11, mais um. Aí, ó. Fala uma música nesse take aqui, senão todo mundo vai falar que isso. Tá bom. É. Tá. Nossa, por que que tá fazendo esse barulho? Fala que é minha pêmbora. Isso.
Yes, sir. Aí, vem. Isso. Aí, ó. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Muito bom, muito bom. Oito. Vamos, Rafa. Nove. Dez. Mais um. Aí, ó. Bom, hein? Rapaz, se tu tava preocupado com o que ia chegar, não precisa ficar preocupado, não é não. Ficar até o fim. Seca aqui, ó. Não, louco. Babinha. Enquanto não tiver pronto no palco, tem que preocupar. Eu só quero ir à praia. Botar minha sunga amarela. Ok. Bem. Dois. Muito bom. Três. Quatro. Cinco. Melhor. Seis. Sete. Oito. Bem. Nove. Dez. Bem. Isso. Nada mal pro idoso. Oito a dez. Segura esse aí, fica bem, tá? Isso. E ó, dois. Três. Top demais. Ótimo. Mais. Cinco. Seis. Boa. Muito bom, Rafa. Sério. Vamos. Mais um. Mais. Isso. Show. Hoje dá pra ele fazer aquele lá. O quê? Aquele videozinho no escuro. É. Aquele que eu te falei, Vitor. Ah, é, hoje é o dia. Hoje é o dia. É, né, Rafa? Foi. Let's go. Bora. Come on. Isso. Ok. Muito bom. Seis. Sete. Oito. Nove. Mais uma aqui. Mais uma aqui, 6 a 8. Tá. Let's go! Bem. Aí, ó. Ótimo. Isso. Vai. Top. Boa. E? Pode deixar que eu. 5. Aí, ó. Vamos lá. 8. 6. 2 mais. Conta aí. 7. Mais. Aí, vem. Isso. Isso. Segurou. Boa. Acho que a gente mais? Pra fazer de novo? O quê? Já tá no ar. Ok! Pronto para Ipanema. Não, Ipanema não. Copacabana. Eu quero cruzar. Aqui, ó. Ah, sim? É, aqui, ó. Posso continuar? Se eu começo. Vai, só para tu ver. Eu tô ligado. Tá? Embaixo e em cima. Não faz em cima mesmo, não. Assim. Sim, assim. Entendeu? Ah. Sim, sim. Tá leve ainda.
Vou aumentando, gradativamente. Ficou bom, hein? Aí, ó. Isso. De baixo em cima. Agora pior. 12. Isso. E ali a gente faz só 6, tá? Bem na fibra, bem lento. Isso. Boa. Muito bom, muito bom. Isso. Isso. Aí, aperta. Era 12, né? Isso. Ah. De 6, mano. Bem no controle. Isso aí. 3. Muito bom. 4. Mais um só. Mais um. Isso. Metade, literalmente. É. Ótimo. Ótimo. Olhar de novo. Vamos ver se já. É. Vai bem. Pega bem o peso. Tá. Arrumado. Isso. Tudo bem. Aí. Conduz. Muito bom. Isso aí, só fé. É isso. Dois só. Vem. Mais um. Vem. Ei, segura. Não larga não. Até o final. Segura de cinto. Segurou, Rodrigo. Oi. Bora, Julão.
dois, vamos. Quente. Mais um. Ah! Isso. Tá ótimo. Essa é muito boa essa coração. Menos de 3 semanas. Quero! Cruza! Sim. E aí? Vamos, Rafa! 2 mais! Mais um! Vamos, Rafa! Isso aí! Top! Capricho que é a última dessa. Devagarzinho, Rafa! Atenção! Tensão no peitoral, total. E aí? Nice. Muito bom, muito. Top. Mais uma, vamos lá. Come on! Mais. Isso, bora. Isso aí. Vem. Extrai. Mais uma. Yeah. Mais uma, vamos. Boa. Vem. Isso, assim. Segurou. Vendo como é que tá durante o treino todo cheio agora. Uhum. Tem mais 2 ciclos desse ainda. De carbo baixo, carbo alto. Uhum. Carbo baixo, carbo alto. Então, a gente vai trazer, vai trazer mais. E eu não quero mexer nesse modelo de treino. Tá indo bem. Quero manter assim. Tá indo bem. Manter desse jeito. Não precisa. Puxar no treino. Dois. Mais 2. Mais 1. Isso. Eu aí. Nice! É. Isso foi espremido, hein? Ó. Oh, tá pra praia? Então. Vou pra Santos. Mantendo a cadência, Rafa. Bem espremido. Sangue, sangue.
Isso. Isso. 15. Isso. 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 Muito bom. Três cabeças. Não, manter esse peso aí, não vai subir mais não. Só contração. Chega pra cá um pouquinho, vou outra vez. Aperta. Isso, vamos. Vamos. Ai. Ai. Nada mal pro idoso. Pirulito, fiquei emocionado. É isso, galera. Mais um treino finalizado. Hoje faltando exatamente, vamos ver, 18? Ó. 17 dias. 17 dias. 17 dias. É, cara, acho que a gente tá fazendo o que tem que ser feito, né? O Nil, principalmente pelo feedback que o Nil vem dando, que acho que o pessoal precisa saber. A gente não tá fazendo nada da nossa cabeça. Tudo que a gente tá fazendo aqui tá sendo totalmente controlado por ele. Então. Às vezes eu insisto em ver comentário ainda, às vezes, é foda, né? Mas eu vejo o pessoal comparando treinos, etc, com os gringos. Cara, se vocês repararem, cada um tem sua metodologia. O Dauda treina diferente do Derek, que treina diferente do Rádio Chopin, embora tenha o mesmo coach, né? Tem alavancas diferentes, tem movimentações diferentes, tem explosões diferentes. E a gente aqui não é diferente disso. Diferente porque a gente também está fazendo o nosso voltado porque precisa ser feito. Não é só uma questão de, tipo, copiar A ou B. Eu, como o parceiro de treino e o cara que analisa as coisas, assim como o Rafa, mas ele tem que ficar mais focado nele, não tem que ficar vendo vídeo de ninguém. Eu que faço essa parte é ver como que está sendo o desenvolvimento ali fora, como que um vem trabalhando tal coisa, etc e tal. Tanto que, por um exemplo, o Derek vem mudando muito os treinos dele, variando. O Dauda sempre faz o mesmo treino. Já está há, sei lá, 6 semanas que eu venho acompanhando, 8, fazendo o mesmo treino de todos os grupos musculares. Então cada um tem a sua estratégia. A gente vem achando a nossa estratégia dentro da proposta que o Nil vem trazendo pra gente. E aí sim, a gente vem trazendo o corporativo, o Rodrigão, vem eu, pra poder só colaborar, né? E graças a Deus, eu de verdade, ô Rafa, desde quando eu cheguei aqui, a gente vem fazendo esse trampo e vou deixar aqui uma ressalva. Pinduca faz parte disso também. Com certeza, tá bom? Com certeza. Antes que o pessoal fale qualquer coisa, né? Fez um puta trabalho também no começo, mas devido a tudo que aconteceu, agora tá em outro propósito. Mas a gente tá aqui continuando e dentro de toda a observação do Nil, que é o feedback, que é o que a gente precisa. Se ele não chegar todo dia acaba aqui o treino, você não, nem tudo tem que ser passado, né? O Rafa vai, liga, tira foto, manda pra ele dá o retorno. E a gente vai acertando pro próximo dia. Então, para quem pensou que tava, sei lá, atrasado, pelo contrário. A gente tá no ponto exato, acredito. Não, hoje. Mas eu pensei também. Eu tava, mano. Não, tudo tem bem. Tem que reconhecer. Mas, tipo assim, não é que tava atrasado. Não é só a questão do. Reconhecer, mas a questão de, tipo assim, é apostar. Não, com certeza, com certeza. Né? Eu sou o cara que eu tô aqui desde o começo, desde quando você me chamou pra gente treinar junto. Falei, não, vou porque eu aposto no cara. Não, eu sei que o bagulho é louco mesmo e a gente vai pra cima. Então, eu sei que teve neném, pô, várias noites sem dormir. Isso não é mimimi nem nada disso. Isso é coisas da vida, né? Coisa que cada atleta passa na sua particularidade. Cada um tá passando o seu problema lá também. É que a maioria não mostra, né? Mano. Mas eu, desde o começo, sempre fui um cara que fui sempre transparente. Porque sim. Eu vejo muitas pessoas que olham para nós atletas lá em cima do palco e tal, e imagina que a nossa vida é 100% tudo certo, tá ligado? Não. Todo dia a mesma coisa, todo dia a mesma rotina, só que não. Nós somos seres humanos, a gente falha também, a gente tem pensamento negativo, a gente tem momento de dificuldade, então eu gosto de mostrar isso para mostrar para as pessoas. Quem entende? Tem gente que não vai entender, tem gente que vai falar, ah, porra, o Coleman tava lá e o Rafa falando de mimimi pra ele. Não, cara, não é mimimi.
Deus usou o Coleman aquele dia para falar comigo, tá ligado? Com certeza, pessoas teve, falar com a gente, teve, né? Teve gente que entendeu o propósito do Coleman ter vindo aqui, o propósito de eu ter deixado aquela mensagem do vídeo, teve gente que não entendeu e tudo bem. Tá tudo certo. Não tem como a gente agradar todo mundo, mas eu fico feliz de saber que eu sou 100% transparente e mostro para as pessoas todas as dificuldades. E eu vou subir naquele palco, mano, independente de cada dificuldade. Eu, mano, ontem eu postei uma parada que é foda, que realmente estava analisando e foi feito. Eu peguei todas as adversidades e transformei em energia e motivação. E vim isso aqui, mano, e trabalhei essas últimas semanas mais do que qualquer outro tempo que eu fiz. Sim. E a resposta tá aí, mano. Um físico que a gente tá há 3 semanas, eu nunca tive um físico assim há 3 semanas, com esse peso, com essa densidade, com essa definição. E eu acho que é um trabalho que a gente vem fazendo em conjunto, que vem dando muito certo. Muito. 2, 3, 4 cabeças pensam melhor do que uma. Com certeza. Entendeu? Então é o que você falou, o Pinduca faz parte disso. Até agradecer aqui o Pinduquinha. Pinduca, agora que eu subir lá em cima do palco, você vai estar lá comigo, irmão. Tá bom? Então obrigado pelo seu trabalho, Jorlan, Rodrigão. E também o coach, mano, porque o coach ele tá a par de tudo, tá ligado? 100%. É, as pessoas, é que a gente não tem como mostrar tudo, não vou ficar com a câmera 24 horas ligada aqui pra mostrar tudo, mas eu converso com o coach de manhã, de tarde, pós-treino e à noite, tá ligado? E a maioria dos dias ele me liga, a gente se fala, porque ele fala que a comunicação é o mais importante da preparação. Sim. Porque ele quer ver que eu tô realmente empenhado. Tá dentro, tá, tô tá dentro no negócio. Do negócio pra ele poder se entregar também. Claro. Então tudo que a gente vem fazendo aqui tá muito alinhado com o coach. Vídeo de treino eu mando pra ele, manda os vídeos do canal, do YouTube. Todos. Pra ele assistir, tá ligado? Ele não entende o que a gente tá falando, mas ele não precisa entender, ele quer ver o treino. Só ver. E aí ele fala, ó, coloca isso, coloca aquilo. Eu chego aqui e falo, ó, Jornal, o coach falou pra gente por isso, aquilo, a gente vai encaixando. E, mano, o resultado tá aí, velho. O resultado tá aí. De verdade. Eu tenho fé em Deus, mano, que eu vou sair de lá no primeiro colote. Não, eu tô já antecipadamente, né? Eu não gosto de ficar antecipado com as coisas, mas eu tô feliz demais do que eu venho vendo todo dia. Porque cada dia que eu chego aqui eu vejo um Rafael diferente. Não só fisicamente, mas mentalmente. E isso me deixa muito feliz e satisfeito de estar sendo, acho que eu tô sendo um bom parceiro. Com certeza. Né? Porque venho de São Caetano, venho pra cá todo dia, a batalha é essa. E eu, quando eu firmei o compromisso, eu falei, eu vou até o final. Tanto que eu vou até o final que eu tô indo pro Olímpia também. Então, daqui a 17 dias, tamo lá. Antes, né? Daqui a 10 dias estamos indo junto nessa pegada e eu quero vocês com a gente. Deixando seu comentário positivo sempre, né? Eu sei que de repente tem alguém que pode ter uma controvérsia, mas não é o momento disso, é o momento de realização, né? Rafael, hoje é o nosso representante Open no Brasil, que vai estar pisando no Olímpia. Claro que tem outros atletas também, desejo sorte para todo mundo, que porra, a gente nunca, eu que sou um cara que tô aí há 24 anos pisando em palco, eu nunca imaginei ter um cenário desse no Brasil. Então, para você que de repente tá chegando agora, pensa que é interessante, é legal ver rivalidades entre atletas, isso não funciona, isso não é bom. Pelo contrário, se todo mundo pensar como nação, hoje o Brasil acho que é o país mais vitorioso que tem em relação ao esporte, porque jamais deram crédito e jamais deram confiança pra gente. E hoje temos atletas em todas as categorias representando bem o esporte. Então, não só em nome do Rafa, eu falo também em nome de todos os atletas aí, já vou desejando também sorte para todo mundo e o melhor para cada um de vocês sempre, né? Porque eu sempre digo, o trabalho duro, ele faz tudo acontecer. Tem que ter genética? Tem. Mas se você não tiver trampo, que é o que a gente faz aqui todo dia, não vai adiantar, beleza? Então, é isso aí. Isso aí, galera. Vamos para cima. Vamos nessa. Eu acabei de mandar a foto do coach, ele, great fucking look, big, big positive change. Eu mandei os vídeos, ele mandou áudio, eu não vi ainda. Ele, mal posso esperar pra você aterrissar em Las Vegas. Tim. Bora. Eu, hein?